É rato, será? Tem um cara de motinha aqui, ó. Meu Deus do céu, sai! Sai, diabo! Sai, diabo! Sai, diabo dos infernos! Oh, ah! Pulou, mano. A motinha tá atrás de eu! Ai, meu Deus, a motinha! A motinha! Passa! Passa, otário! Uhul! Uhul! Otário, hein? Agora é eu! Agora é eu que tô atrás de tu, filho da peste! Agora é eu que tô atrás de tu! Volta! De capa! Não! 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 Ai, vai tomar! Papa! Morreu, otário!